ao silêncio sagrado que te faz entender o que o Codex limita. O som pode libertar, a vibração que planta é a que vai te curar. A Tartária caiu, mas o som permaneceu no DNA de quem nunca se esqueceu. Tudo é vibração. Escolhe qual estação você vai morar. Vaga-me música. Se essa frequência tocou seu coração, ajude a espalhar essa